Thank you.
Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Como é que vai, pessoal? Quem é que anda por aí? Vamos lá ver se alguém se acusa. Ora, deixem-me cá ver quem é que está por aqui. Estão-me a ouvir todos bem? Ora, o Francisco, boa tarde. Quem está aqui mais? Hugo, boa tarde. Vítor Teixeira, boa tarde. Ricardo Mendes, boa tarde. Carla Gouveia, boa tarde. João Vaz, boa tarde. Quem está aqui mais? Ana Gouveia também. João Vaz, não sei se já disse. Está tudo bem? O que é que contam? Como é que está? Como é que está a vossa quarentena? Cá estamos nós novamente outra vez para mais um diretozinho, para nos entretermos um bocadinho uns aos outros. Mas digam aí coisas, quem é que anda por aí? Cansado, Ricardo. Estás cansado de quê? De não fazer nada ou estás mesmo a trabalhar? Eu às vezes estou cansado de não fazer nada. Agora com a quarentena, no teu caso, podes estar a trabalhar, não sei, não faço ideia. Não fazer quase nada. Pois é isso, é isso. É mais ou menos como eu. Ora, quem é que anda mais por aí? Então a quarentena tem tirado muitas fotografias em casa? Como é que tem. Tá a máquina com pó, como é que a malta se está aí a comportar em termos fotográficos aí em casa? Apenas passei o cão. Pois é, mais ou menos como eu, passei o cão, vou jogar o lixo à rua. E por acaso hoje tive que ir ao Lidl fazer umas comprinhas. Estar em casa é uma dor de cabeça, pois. Olha, eu estou constipado. Não é o corona, mas estou constipado. Isto faz-me mal de estar em casa. Tive o inverno todo sentado constipado, agora estou em casa e fico constipado. Ontem passei o dia todo a tentar tirar fotos às gotas. Ah, muito bem. Tentar congelar o momento da gota a cair, não é? E conseguiste alguma coisa de decente? Ou foi tentativas falhadas? As tentativas falhadas, eu também faço tentativas falhadas. É com as tentativas falhadas que um gajo vai aprendendo as coisas. Conseguiste fazer alguma coisita? Maria Mendes, olá, boa tarde. Boa, Francisco, assim é que é preciso. Vítor, a minha casa é uma casa farta. Eu estou farto da mulher, a mulher está farta da filha, a filha está farta de mim. Uma casa farta. É isso mesmo, é isso mesmo. Boa, Francisco, é isso mesmo, é isso mesmo. Onde lhe posso mostrar? Olha, se quiseres, podes mandar para o meu e-mail. Ou então podes, olha, podes ir aqui, por exemplo, estás a ver aqui embaixo, está aqui o meu Instagram. Podes mandar mensagem através do Instagram com a fotografia para eu ver. Não tem problema nenhum, que eu depois vejo com todo o gosto. Sim, podes mandar mesmo mensagem direta. Não sei se tens Instagram. Se tiveres, podes mandar diretamente para o meu Instagram, está aqui embaixo, aqui assim. Podes-me procurar lá. Podes seguir e mandas, que é para dar uma vistinha de olhos. Há uma foto muito engraçada que uma vez fiz com uma gota, podes também entretanto experimentar, se calhar até foi o que fizeste, que é, imagina, não sei como é que tiraste, mas por exemplo, uma gota a cair numa chávena cheia de água, para se ver a gota a cair, não é? E se conseguires congelar a gota a meio de caminho e depois colocares uma fotografia do lado de trás da gota, uma fotografia impressa, de cabeça ao contrário, fica a fotografia que está de cabeça ao contrário lá atrás. Fica certa dentro da gota. Podes experimentar também a fazer isso. Não sei se calhar até foi o que fizeste. Portanto, é muito engraçado também fazer isso. Portanto, se meterem uma fotografia atrás da gota, de cabeça ao contrário, na gota aparece certinha. Fica fixe. Maria Mendes, a minha cozinha é espaçosa. Aceitam-se voluntários. Esse é o próximo passo. É isso, é isso. Agora lembrei-me porque há uma fotografia minha já há algum tempo. Não sei se a tenho aqui. Acho que não a tenho aqui. Deve estar no estúdio. Que é com o Joker do Batman do lado de trás, de cabeça ao contrário. E então depois fica a cara dele na gota. É muito fixe. Já me mandaste. Sou capaz de ter subido, mas agora não consigo ver porque estou na stream. E se vou aqui ao telefone, isto bloqueia estas coisas todas. Mas eu vou ver e depois digo qualquer coisa. Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Então. O que é que estávamos aqui, o que é que eu estava aqui a pensar hoje fazer?
tentar tirar umas fotografias e mostrar-vos mais ou menos o processo que faço quando quero tirar um fundo branco, branco puro, de um objeto. Neste caso vai ser um objeto, mas o mesmo se aplica quando é para modelos. A única diferença é que a modelo é maior que o objeto, então temos que, às vezes, pronto, faço com sombrinhas e por aí fora, aqui não temos esse espaço todo. Vamos fazer com o objeto, mas é o que eu vou aplicar aqui na teoria e na prática, não é? Há de ser igual que se for com pessoas, só que as pessoas têm uma dimensão maior, mas o resto, a parte de teoria e a parte prática que vamos fazer mantém-se, só que o objeto é maior, está bem? Portanto, vamos tentar tirar estas fotografias. Vocês vão ver, possivelmente, que eu vou ter aqui uma série de problemas. Porquê? Porque aqui é o escritório onde eu estou, é um escritório muito pequeno. E as paredes são brancas, portanto, qualquer luz que eu dispare vai bater nas paredes todas e vai-nos criar alguns problemas. Portanto, neste caso, para fazermos o fundo branco, convém termos uma sala espaçosa, um ambiente espaçoso. Isso era o ideal. E o ideal também seria não ter paredes brancas, porque os flashes depois começam a bater de um lado para o outro e começam-nos a causar problemas. Vocês vão ver esses problemas aqui em direto e vamos ver como é que eu os vou resolver. E até hoje andei a colar umas cartolinas pretas, porque já estava à espera que isto vai dar barraca. E então vamos tentar fazer o melhor que podemos neste ambiente curtinho, está bem? Neste ambiente espaço, com um espaço muito reduzido. Olá, Alina, tudo bem? Pessoal, antes de começarmos, não se esqueçam de quem não subscreveu, subscrever o canal, que ajudava sempre o canal a crescer. Eu queria ver se conseguíamos chegar aos 1.000 subscritores, porque isso depois, quando chegarmos aos 1.000 subscritores, acaba por desbloquear algumas coisas engraçadas no canal, que depois podemos também explorar um bocadinho. Para quem já fez a subscrição, não se esqueçam de fazer o like aqui neste direto, portanto, isso também vai ajudar o canal. E quem já fez isso tudo e eventualmente quiser contribuir de alguma forma também para o canal, tem aqui embaixo na descrição o link que podem fazer doações, 1 euro. Em vez de estarmos todos num café e pagarmos o café ao senhor do café, podem doar 1 euro, 2 euros, 5 euros, o que vocês puderem. Se não doarem nada, também não há problema, que eu continuo a fazer os diretos na mesma. Está bem? Pronto. O que vocês. Não sei se tem para aí alguma questão ainda antes de começarmos. O Francisco já mandou mensagem que eu depois vou ter todo o prazer em ver e depois respondo diretamente, não tem problema nenhum. Pronto, nós hoje o nosso objeto para fotografar, deixem-me ver aqui se me meto aqui. Estão a ver aqui, é este deste lado. Está aqui um Angry Bird do meu filho. Já roubei mais um brinquedo ao miúdo. Qualquer dia ele não pode ver, estou sempre a roubar brinquedos. A última vez foi o Catboy. Agora é aqui o Angry Bird, só para ser um bocadinho diferente. Pronto. Então, nós vamos começar. Deixa-me ver se tem mais alguma questão. Acho que não. A Maria que está a sugerir para ir arrumar lá a cozinha. Acho que desarrumava era a cozinha toda. Mas pronto, vamos começar. Portanto, a ideia é vamos tirar fotografias aqui ao boneco e tentar colocá-lo com o fundo branco, branco puro. Portanto, 100% branco. Está bem? Que às vezes o que acontece é que às vezes não conseguimos pôr o fundo totalmente branco, às vezes fica assim meio cinza. E vocês vão ver como é que nós vemos se o fundo está realmente branco ou não. Está bem? Eu vou aqui abrir então o programa. Eu vou fazer como da outra vez, portanto, já pré-liguei a minha máquina. A máquina está ali atrás, vocês não conseguem ver. Já liguei com o cabo USB ao computador. E vamos fazer, portanto, eu vou disparar, até consigo disparar daqui, se vocês depois vão ver, consigo disparar aqui através do computador e controlar os valores na câmara através do computador. Portanto, isto para ligar a câmara ao computador, para quem tem alguma dúvida pode-me dizer, mas basicamente é agarrarem num cabo USB, está por aqui algures, um cabo USB normal, desde que tenham a entrada igual da câmara. Portanto, o meu neste caso é um USB, um mini USB, que depois vai ligado diretamente com o cabo ao computador USB. Pronto, nada de especial. O programa que eu vou utilizar para fazer esta captura de imagens chama-se Capture One, que é o programa que mais utilizo. Quem não tiver o Capture One, vocês podem ir ao direto passado, que eu fiz a mesma coisa no final do direto. Fiz a mesma coisa para vocês verem como é que é com o Lightroom, para que eu utilizo o Lightroom, está bem? Portanto, com o Lightroom também dá para fazer a mesma coisa. Então, eu vou agora aqui mudar então para aqui, vou abrir o Capture One. Deixa-me só ele abrir. Estou um bocadinho constipado, como devem notar na voz, mas a coisa acho que vai. Ok, vou mudar aqui de ecrã.
Portanto, alguma pergunta que vocês queiram depois perguntar, não tenho problema em dizer. Vocês vão ver que eu vou ter. Eu estou à espera de ter alguns problemas aqui na parte de tirar a fotografia ao boneco e vocês já vão ver o que é que eu estou a falar. Portanto, aqui no Capture One, a primeira coisa que eu vou fazer é aqui neste maisinho, vou carregar aqui no mais, tá bem? Vou criar uma sessão nova. Normalmente, quando eu faço sessões, crio sempre sessões novas. Eu vou carregar aqui nova sessão. E então aqui isto é o Angry Bird, vou pôr Angry Bird e vou colocar os estamos, meto sempre depois a data a seguir, 2020 do 04 do dia 2, está bem? Pronto, e vou carregar no OK. Portanto, aqui é o sítio onde as fotos vão ficar, está tudo OK. Está bem? Vocês estão a ver alguma faixa preta agora? Vocês falam sempre nessa faixa preta e nunca sei o que é a faixa preta. Está bem? Estão todos a ver bem o ecrã? A faixa não é preta, se for é tipo azulada. Só se o vosso computador não tiverem com o computador bem calibrado. Mas não tem problema nenhum. Está bem? Agora acho que penso que já estão todos a ver bem, não estão? Portanto, aqui é o ecrã do Capture One. Aqui na zona central é onde vão aparecer as fotografias que nós vamos tirar. Eu vou mudar aqui para a câmara e vou ligar a câmara. Vocês aqui não estão a ver nada, e agora quando ligar a câmara vai aparecer aqui os valores da câmara, está bem? Portanto, eu vou ali ligar. Então esperem. Ok, vamos lá ligar aqui a câmara. Portanto, como vocês viram, já apareceu aqui os valores da câmara. Até me indica qual é o valor da bateria que tem. Estou a 50%. Se a bateria acabar, não faz mal que eu tenha ali outra. Está bem? Pronto, como podem ver, tenho aqui, estou em modo manual. Estou a fotografar em RAW. O que é mais? Tenho uma velocidade de 1 para 160. Está bem? E estou a F7.1. Pronto. Basicamente, são isso os valores que eu tenho ali na câmara. Então, como é que vamos fazer isto? Eu, como tenho aqui um espaço pequeno, como vocês podem ver, já tenho ali um flash ali, mais ou menos ali naquele canto que vamos trabalhar com flash. Portanto, tenho a câmara aqui deste lado, vocês não veem, mas está aqui. Deixa-me ver se consigo, vocês conseguem ver a câmara. Espera aí. Estão a ver ali a câmara? Portanto, a câmara está ali, vem com um cabo USB até cá ao computador, está bem? E já está mais ou menos alinhada ali com o nosso Angry Bird. Pronto. Como eu vou utilizar flash, vocês. Eu aqui não estou a utilizar. No final, se calhar, da live, se vocês quiserem, posso também fazer com luz contínua. Não tem problema nenhum. Só estou a fazer com flash porque tenho aqui algumas luzes que estão-me a iluminar a mim e não quero que influenciem na fotografia. Portanto, como eu disse no direct passado, o que é que vai acontecer? Portanto, a primeira fotografia que eu for tirar tem que ser uma fotografia com o frame preto. Pronto, se vocês repararem, tem ali uma luz lá atrás do candeeiro. Estão a ver ali atrás, no candeeiro. Está aqui uma luz a iluminar-me. Pronto. E se eu tirar a fotografia agora e estiver o ecrã todo preto, quer dizer que nenhuma destas luzes que estão acesas vão influenciar a exposição aqui no nosso bonequinho. Não sei se me faço entender. Até agora, o meu objetivo é o frame estar todo preto, está bem? Eu agora vou aqui até mudar para outra velocidade, só para vocês verem. Portanto, vamos pôr a velocidade, por exemplo, um segundo. Posso pôr um segundo porque estou no tripé e não tenho problema qualquer. Portanto, vou tirar a primeira fotografia, está bem? Pronto, vou tirar a primeira fotografia. Vamos ver o que é que aparece. Pronto. Como vocês podem ver, para já não está focada, está bem? Portanto, eu vou ter que focar a imagem. E depois, como vocês podem ver, se tirei a primeira fotografia e está-me a aparecer o bonequinho, quer dizer que estas luzes me estão a iluminar. Estas luzes estão aqui no escritório e aquela lá atrás estão a influenciar na exposição e eu não quero isso. Portanto, quero que só influencie a exposição os flashes que eu disparar. Então, o primeiro frame que eu tenho que ter tem que ser preto. Está bem? Então, vamos lá. Portanto, é aqui meti um segundo de exposição. Vou então passar para 1 por 160. Está bem? Está bem? 1 para 160. Portanto, se eu agora tirar a mesma fotografia, à partida será um frame preto. Vamos ver. Portanto, eu tirei a fotografia. Portanto, e como podem ver,
praticamente não vê nada. Eu consigo ainda ver ali um bocadinho, mas podemos deixar assim que não tem quase expressão no frame. Se eu for aqui à exposição e aumentar aqui a exposição, só para vocês verem, estão a ver, estou com dois stops já o consigo mais ou menos ver, mas também não tem problema. Pronto, praticamente as luzes, portanto, isto quer dizer o quê? Que as luzes que estão aqui na sala não estão a influenciar a exposição do bonequinho, está bem? Portanto, estão a perceber até agora? Espero que sim. Então, a primeira coisa que nós vamos querer fazer então é colocar o nosso fundo branco. Portanto, eu tenho ali uma parede branca. O que é que eu vou fazer? Vou agarrar ali naquele flash e vou apontá-lo para a parede branca, está bem? Então vamos lá. Eu vou levantar, vou pôr ali o flash. Portanto, vou agarrar aqui no flash, vou ligá-lo, está bem? E vou colocá-lo mesmo aqui atrás do bonequinho, está bem? Vamos colocá-lo aqui atrás, está mesmo atrás dele, que é para não se ver na máquina, e vou apontá-lo ali para a parede, está bem? Entretanto, vou focar só a imagem, que ela há bocado não estava focada, vou só focar aqui o bonequinho. Já está focado, está bem? E agora vamos tirar a primeira fotografia para ver o que é que acontece, está bem? Ah, vou ligar então o disparador também do flash, que não está ligado. Deixamos aqui só ligá-lo. Já liguei o disparador. Portanto, não têm dúvidas até agora. Portanto, o que é que está a acontecer? Vocês até conseguem ver aí. Portanto, tenho aqui o bonequinho e ao lado do bonequinho está o flash, vai disparar para a parede. Portanto, nós queremos pôr a parede completamente branca, está bem? O truque disto, o truque em iluminar a parede branca é, para já, separarmos, se vocês repararem, eu não tenho o bonequinho ali naquela mesa. Portanto, a ideia é a distância entre o fundo e o bonequinho, quanto maior, melhor. Portanto, a minha distância máxima. Por acaso, até que consigo ainda afastar um bocadinho mais o boneco. Mas a ideia é afastar o máximo possível o boneco da parede. Está bem? Vocês já vão perceber porquê. Está bem? Porque agora, quando eu disparar o flash, não quero que a luz que bata na parede contamine o boneco. Portanto, a ideia é a parede ficar branca e o boneco ficar em silhueta, que ainda não estou a iluminar. Vamos lá ver. Portanto, vou tirar a primeira fotografia. Portanto, como podem ver, está ali o bonequinho com a silhueta, mas a parede, como podem ver, não está completamente branca. Então, o que é que tenho que fazer? Portanto, eu não vou mexer agora nestes settings, porque são os settings que eu quero. Quero estar a f.7.1, a velocidade quero manter esta e ISO 100. Então, se a parede não está branca, o que é que tenho que fazer? Tenho que ir ali ao flash e aumentar a potência do flash. Portanto, agora vou ali ao flash e vou aumentar a potência, está bem? E vou aproveitar e vou enquadrar o meu boneco. Portanto, vou aqui ao flash e vou aumentar aqui a potência do flash, está bem? Vou enquadrar melhor aqui o boneco. Vamos lá ver. Portanto, está enquadrado. Está focado, vamos tirar outra vez a fotografia. Portanto, cheguei ali agora ao flash e aumentei a potência, está bem? Vamos ver o que é que acontece. Estão a ver? Já está a ficar branco e aqui está a silhueta. Como vocês já podem ver, qual é o primeiro problema? É que se vocês repararem, já começam a ver o boneco. Aqui os olhos do boneco já não é uma silhueta como devia estar, não é? Portanto, o que é que está a acontecer? O flash está a bater na parede, vai estar a refletir a parede nas outras paredes todas da sala e acabam por iluminar aqui o bonequinho. Portanto, o ideal seria tê-lo mesmo em silhueta, está bem? Agora, vamos ver se o branco é mesmo branco. Como é que nós fazemos isto? Aqui neste programa, quando nós passamos o rato aqui na zona branca, estão a ver aqui, aparecem aqui uns numerozinhos em cima. Vocês conseguem ver ali os numerozinhos em cima? Estão ali, está um numerozinho a vermelho, um verde, um azul e um a cinzento. Estão a ver? Portanto, para estar branco puro, está bem? Aqueles números têm que estar a 255, 255, 255 e 255. Portanto, se vocês se lembrarem do histograma da vossa máquina, começa do zero, que é os pretos, e vai até ao branco puro, que é o 255. Portanto, nós, para termos a certeza que que esta parede é branco puro, temos de ter 255, que ainda não temos. Temos 241, mais ou menos 242. Portanto, aquilo está ali com aquelas cores, o vermelho, o verde e o azul, que é o RGB, está bem? Portanto, naquelas três canais, temos de ter 255. Se não estamos, temos que aumentar então a potência do flash.
Mas vocês já estão a ver, quando ele aumenta a potência do flash, começa-me a bater o flash nas paredes todas aqui do escritório e começa a ter um problema que a luz que está a bater lá no fundo está-me a influenciar a exposição do bonequinho. Está bem? Nós já vamos tentar tratar disto. Vamos só aumentar aqui a potência do flash. Aumentei a potência. Está bem? E vamos tirar a nova foto. Portanto, agora, se viermos aqui com o rato, estão a ver? Já está 255, 255, 255. Estão a ver? Se eu ligar aqui o tal aviso da exposição, estão a ver? Esta parte está a vermelho, está a branco puro. 255, 255, 255. Está bem? Até aqui estão a perceber? Digam-me aí qualquer coisa. Claro que esta parte que vocês estão aqui a ver, esta pontinha aqui da mesa, e depois faz-se um crop e desaparece, está bem? Portanto, nós se formos aqui ao crop tool, podemos vir aqui e puxar isto aqui, deixa-me só tirar aqui o do original. Portanto, posso chegar aqui e puxar aqui para este lado e este puxar aqui para este, por exemplo. Estão a ver? Carrego no enter e ficaria assim, já não se vê aquelas partes laterais. E depois o que está na lateral é fácil, porque é branco puro, até no Photoshop é que consigo pintar, está bem? Portanto, agora o problema que está a acontecer é o quê? Que eu devia ter uma silhueta no boneco, e vocês estão a ver o boneco. Portanto, está a acontecer um problema, que era o que eu estava à espera. Porquê? Porque a sala é muito pequenina, o flash bate na parede, a luz que bate na parede volta outra vez para as outras paredes e começa a iluminar o objeto. Porque se é desligar o flash, está tudo escuro. Portanto, a única luz que está a influenciar esta exposição é a que bate lá atrás. Pedro, fala-nos do valor da potência do flash. Agora está... Eu digo-te, espera aí... Isto agora está a um quarto da potência. Mas é assim, eu não tenho estado a falar nos valores do flash, porque os valores do flash valem o que vale. O que interessa é o que vocês depois veem aqui no ecrã. Porque se eu aumentar a distância aqui do bonequinho para ali, já o valor é outro completamente diferente. Isto não tem nenhuma fórmula certa. Portanto, se eu agarrar no bonequinho e afastá-lo mais da parede, que era o que eu devia de fazer, quanto mais afastá-lo melhor, menos influência tem a luz do flash na parede, se calhar os valores já são completamente outros, está bem? Portanto, agora está a um quarto, mas podia estar noutro valor qualquer, está bem? A ideia é tirar uma fotografia e ver como é que está a fotografia. Os valores valem o que valem. Eu amanhã posso ir ali para a sala ou para a cozinha, não é? Vou fazer a mesma coisa, os valores podem ser já outros, está bem? Portanto, não se metam muito com ter uma fórmula dos valores, porque não interessa, depende de caso para caso. Por exemplo, se for para outro sítio onde não haja paredes brancas ou tenha uma sala muito maior, se calhar já são outros valores também. Portanto, tem que ir caso a caso. Não, eu estou a dizer que vou aumentar. O valor que está lá é aquele, mas poderia ser outro qualquer. Está bem? Não fiquem muito presos àquele valor. O flash está em modo manual. Está em modo manual, exatamente. Eu, normalmente, nos flashes, estou sempre em modo manual. Eu não sei se viste o direto passado. Nós até fizemos uma experiência que metemos os flashes em automático e ele deu logo barraca. Deu logo barraca. Está bem? Portanto, agora, o problema que nós temos aqui, para já, é o fundo aqui está branco, mas está-me a influenciar na exposição aqui do bonequinho, e esta parte aqui está assim, eu quero que fique tudo branco. Estão a ver? Portanto, esta mesa que eu tenho aqui, se vocês repararem, até é preta. Estão a ver? Nós já vamos tentar mudar isso. Está bem? Ora, o modo está em modo manual, exatamente. Está bem? Portanto, o primeiro objetivo que a gente tinha era pôr a parede totalmente branca. Ele até está com potência a mais. Eu gosto de começar, em vez de ter os valores de 255, gosto de ter aí 250. Porquê? Porque ainda vou adicionar a luz da frente para iluminar o boneco. E a luz da frente que vai iluminar o boneco também vai influenciar um bocadinho lá no fundo. Portanto, gosto de estar sempre um bocadinho abaixo. Portanto, eu vou baixar ainda um bocadinho. Está bem? Portanto, agora está a um quarto. Vou baixar se calhar para um oitavo ou... Deixem-me ver, portanto está um quarto, vou baixar para um quarto menos um terço, está bem? Normalmente os flashes andam com terços de stop. Portanto, eu vou tirar aqui só a fotografia para ver como é que ele está. Portanto, agora está a 1.54, ainda posso baixar um bocadinho mais. Portanto, vou para um oitavo. Um oitavo, vamos ver o que é que acontece. Portanto, está... Agora já foi demais, estão a ver? Passou para 1.41. Tenho que pôr um bocadinho nada mais assim. Vou pôr um oitavo mais um terço da potência, está bem?
Ora, vamos ver os valores. Está a 1,50 mais ou menos. Pronto. Vou deixar assim para já, porque ainda vou adicionar uma luz aqui para o bonequinho. Pronto. Agora o que é que acontece? Vocês estão a ver este problema que já vamos tentar resolver. E há outro problema que eu quero resolver, que é aqui esta parte aqui de baixo. Se vocês repararem, não está branca. Estão a ver? Em relação aqui à parede, esta parte aqui não está branca. E então o que é que eu vou fazer? Vou colocar um fundo, uma mesa branca. Está bem? Aqui o truque qual é? É tem que arranjar um material que reflita bastante. Para quê? Que é para o branco que está aqui no fundo. Estão a ver que este branco que está no fundo vai refletir aqui em baixo. Então o que é que eu vou pôr? Vou pôr aqui uma folha branca com um vidro por cima. Portanto, a ideia é que a parte de baixo, onde ele está assente, vai refletir a luz que está lá na parede, que é para ficar tudo branco. Está bem? Então vá. Eu vou agora alterar aqui o setup para vocês verem. Portanto, vou rodar aqui para já, vou rodar a mesa assim. Até posso chegar a afastar ainda um bocadinho mais. Para aqui. Afastar da parede. Está bem? Vou tirar agora aqui o bonequinho, já o vou meter. Então vou meter aqui. Vou. Sim, pode ser este. Portanto, vou agarrar aqui numa. Vocês conseguem ver? É um vidro, está aqui. E por baixo tem uma folha branca. Isto basicamente era de um quadro. Está bem? Vou colocá-lo aqui assim. Até vou pô-lo assim. Vocês conseguem ver o que estou a fazer? Conseguem. Portanto, vou pô-lo aqui assim. Vou colocar novamente o bonequinho. E vou pôr o flash outra vez por trás. E agora até já alterei a posição, quer dizer que aqui o flash já não vai ser a mesma potência de há bocado. Tá bem? Eu vou pô-lo aqui, para escondê-lo aqui atrás. E vamos ver o que é que acontece, está bem? A máquina, também vou ter que chegar agora um bocadinho mais para trás. Deixa-me só aqui centrar aqui o bonequinho também. Puxá-lo aqui um bocadinho para o lado. Vou puxar isto aqui para aqui. Deixa-me só ver como é que isto está agora. Agora estou mesmo encostado já mesmo à parede. Vocês já não me veem, mas eu estou mesmo encostado à parede. Ok. Vou colocar só o bonequinho um bocadinho para o lado, para aqui. Vou esconder o flash novamente. Está bem? Deixa-me só ver como é que ele está e vou focar. Vamos lá. Deixa-me entretanto com a cadeira, não bate aqui no, na mesa. Ok. Portanto, vocês viram que eu fiz? Meti a mesa agora é um papel branco com um vidro por cima. O meu objetivo é esta luz daqui do fundo refletir aqui embaixo. Portanto, o flash também fui mexer, já o mexi na posição de tudo. Vamos ver o que é que acontece com aqueles, perdão, com aqueles valores que tenho lá. Está bem? Ora, deixem-me ver. 2,53. Porquê? Porque afastei agora um bocado ainda mais da parede. Portanto, tem que aumentar a potência do flash. Vou pôr um quarto, vamos ver o que é que acontece. Eu aqui estou com o crop, mas agora se calhar já não preciso do crop. Vou voltar como estava. Está bem? Para vocês verem melhor. Estão a ver? Aqui esta parte de baixo já começa a refletir um bocadinho a luz ali de cima. Está bem? Aqui estou, ainda posso aumentar um bocadinho. Estão a 247. Portanto, ainda posso aumentar mais a potência do flash. Vamos ver como é que está agora. Claro, quando vocês, por exemplo, fizerem isto com uma modelo, antes da modelo entrar, já têm que ter isto tudo preparado, que é para não estarem a andar aqui a perder tempo com isto, né? Eu estou-vos a fazer isto para vocês verem o processo. Mas, por exemplo, quando temos uma modelo, já sabemos que queremos fazer este setup, preparamos logo tudo antes, que é para quando ela chegar, não estar à espera da gente andar aqui a fazer estas mudanças todas. Pronto, como podem ver aqui, a parte de baixo já começa a refletir mais, já começa a ficar branca também. Aqui em cima já está 2,55, portanto está bom. E agora o problema que eu tenho é que isto devia ser uma silhueta e não está a ser silhueta, estão a ver? Porque esta luz está aqui atrás, está a influenciar no bonequinho. Então o que é que nós vamos fazer? Vamos colocar aqui umas paredes nas laterais e tentar uma em cima também, de preto, que é para não refletir. Portanto, como eu estou a tirar, ainda não tenho nenhuma luz à frente. Como não tenho nenhuma luz a iluminar aqui o nosso amigo Angry Birds, quer dizer que a luz está a bater na parede, está a influenciar aqui a exposição. E eu não quero criar uma silhueta. Como eu já vos disse, este é um grande desafio aqui, porque as paredes são. Se calhar têm
Pá, e só 3 metros, coisa assim, portanto, a luz bate na parede e começa a refletir por todo o lado, está bem? Até aqui está tudo ok? Estão a perceber tudo? Portanto, agora a ideia era ter aqui uma silhueta o mais que possa, está bem? Então, o que é que a gente vai fazer? Ei, já estou aqui no tripé. Deixa eu achar isto mais para aqui. Acho que já desvia o bonequinho sem querer. Vamos lá ver. Vou tirar aqui mais uma foto. Ah, está mais ou menos no mesmo sítio. Está bem? Já o fixo. Portanto, agora eu devia ter uma silhueta e não tem, porque quero iluminar o fundo separadamente do boneco. Ainda está a acontecer. Se eu estou a ver, quer dizer que a luz que está a bater lá no fundo também o está a iluminar. Portanto, bate no fundo, bate no teto, bate nas paredes e consegue iluminar lá a parte da frente dele. Estão a ver? E não devia estar a acontecer. Por isso, quanto mais espaço tiver entre o boneco e a parede, melhor. Então, o que é que eu tive aqui esta tarde? Que já sabia que isto ia acontecer. Isto tem a ver um bocadinho com a experiência. Já, pronto, tenho uma sala muito pequenina, já sabia que isto ia começar a bater em todo o lado nas paredes. Isto, o ideal de um estúdio seria ter um estúdio com paredes pretas, mas depois parece umas masmorra. Parece uma masmorra. E o que é que acontecia? A malta que entrasse no estúdio até ficava logo deprimida, não é? Então vamos lá. Eu fiz aqui umas coisitas, vamos lá ver se isto não deixa cair aqui nada. Vou chegar só a cadeira para cá. Portanto, estão a ver que eu estou aqui bastante apertado. Isto também é bom porque assim vocês também conseguem fazer. Se eu consigo aqui, vocês também vão conseguir. Então, tenho aqui umas cartolinas pretas. Eu vou pôr aqui assim. Então, vou pôr uma cartolina destas pretas em cada lado do boneco, está bem? Aqui com uns copos, vamos lá ver se isto não cai tudo. Se cair, olha, vocês veem logo em direto a barraca. Portanto. Vou colocar aqui uma cartolina preta deste lado. Vamos ver se isto não cai. Segura-te. Tá? Consegue ver daí? Portanto, está ali uma cartolina daquele lado. Agora vou colocar outra deste lado. Vocês vão deixar de ver o bonequinho, mas já sabem que ele está ali, não desapareceu. Portanto, vou colocar outra deste lado de cá. Portanto, estou a construir uma casinha preta à volta dele. Está bem? Tenho aqui um copo. Vou pô-lo aqui, ver se ele se segura. Tá? Estão a perceber? Tem uma de um lado e outra do outro. E agora o ideal era tentar pôr uma por cima. Vamos ver se isto não cai tudo. Senão eu tenho que disparar. Depois venho aqui e disparo e meto por cima. Não sei se ele se aguenta aqui. Ai, ai, ai. Não vou mexer mais. Portanto. Tenho que ir devagar que é para o vento não derrubar isto tudo. Portanto, agora a ideia é pôr o boneco o mais escuro possível. Vamos ver. Vamos tirar para ver o que é que acontece. Estão a ver? Portanto, ficou assim. E agora passou assim. Estão a ver? Ficou muito mais escuro. Estão a ver? Estas partes aqui que vocês estão a ver, depois no Photoshop tira-se. Está bem? Agora, como ele não está totalmente escuro, podia estar mais, mas eu aqui já não consigo ter espaço e estou muito confinado, está bem? Agora é a altura então de adicionar a luz da frente dele, está bem? Portanto, vou agarrar no outro flash e vou iluminar ele, está bem? Bora lá. Deixa eu pôr aqui o flash, lá. Estou mesmo num espaço mesmo muito curtinho. Vou ligar aqui o segundo flash. Deixem-me só aqui ligá-lo. Pronto, e vamos agora disparar. Vou desligar o flash lá atrás para ver o que acontece no da frente, está bem? Agora vou desligar o trás, o da parede, e vamos ver afinar o da frente. Isto não se esqueçam. Convém fazerem um flash de cada vez, que é para não se confundirem todos. Portanto, vamos só tirar agora no da frente. Portanto, o da frente está um bocadinho ao lado do boneco. Portanto, estão a ver? Agora só tenho o flash da frente ligado. Está bem? Portanto, está a porreiro. Até, sim, até posso aumentar um bocadinho mais a potência do flash. E nada. E vou virá-lo um bocadinho para o lado. Deixa-me só. Portanto, agora está com potência 1x8. Está bem? 1x8 vale o que vale. Neste caso é 1x8, podia ser outro número qualquer. Está bem?
Está bem? Portanto, este faz, se vocês repararem, estão praticamente a iluminar só o bonequinho e a parede que está lá atrás está preta. Portanto, o flash responsável por iluminar a parede que está lá atrás é aquele que está escondido atrás do bonequinho. Está bem? Vamos ligar agora os dois para ver o que é que acontece. Ora, vamos ligar então lá atrás e vamos ver o que é que acontece. Portanto, a ideia é vocês estarem sempre a utilizar um flash de cada vez para verem o que é que cada flash está a fazer. Vamos ligar os dois. Vamos ver aqui estes valores. Portanto, aqui ainda não chegou a 255. Posso pôr lá atrás uma nadinha mais potente. Está bem? Vamos lá. Portanto, ao de trás. Vamos pôr 1/4 da potência. Está bem? Vamos lá ver. E ainda não está a 255. Posso pôr mais ainda. Ora. Eu vou aqui mudar só um bocadinho o ângulo aqui da minha máquina. Para ver se reflete mais a luz que está lá atrás. Vou baixar aqui um bocadinho. Esperem lá. Assim. Ok. Vou focar. Vou tirar a foto. Já está 255, estão a ver? Eu agora vou ligar aqui o warning. Estão a ver aqui atrás? Já está tudo praticamente branco. Nós até agora podemos ir aqui e dar-lhe aqui um toque nas highlights e nos whites. Ele já está ali a arrebentar. Está bem? Vou só desligar aqui. Portanto, se agora fizermos o crop ali nas laterais, podemos tirar este daqui. Cortar este para aqui, tá bem? E fica praticamente tudo branco. Deixa-me ver se eu não toco aqui no... Estão a ver? Portanto, há um flash que vai ser responsável pela iluminação do fundo e aqui do chão. Estão a ver? Portanto, aqui do fundo, portanto, da parede e aqui do chão. Aqui o chão fica totalmente branco porque é um vidro que está ali, que está a refletir o que está na parede. Às vezes, se vocês alterarem um bocadinho o ângulo da câmara, ainda fica melhor. Que era o que eu estava a tentar fazer. Esse não derruba aqui o... Aqui o estaminé. Até vou inclinar um bocadinho mais. Deixa-me só ver se consigo. Deixa-me só chegar um bocadinho para cima, ali mesmo no limite. Assim acho que já vejo um bocado do chão da mesa. Deixa-me só ver como é que fica. Vou enquadrar isto aqui melhor. Ok. Está bem? Eu acho que o flash da frente está um bocadinho com potencial mais. Vamos baixá-lo um bocadinho. Portanto, da frente, vamos baixar um bocadinho, está bem? Bora lá. Aqui há a máquina e vamos disparar. Assim está melhor. Vamos só aqui controlar aqui a situação. Pô-lo aqui mais alinhado. Ok. E pronto. Estão a ver? Dúvidas que tenham? Portanto, a ideia é construir uma casinha preta à volta dele. Para que não haja grande influência. Ainda vou ainda fazer outra coisa. Ainda vou acrescentar aqui o parasol. Ou a tulipa, como queiram chamar. Que é para também não entrar a lens flare aqui na minha câmara. Esperem só um bocadinho. Já meti. E agora vamos lá tirar mais uma vez. Aí está. E fica o reflexo visível? Nos pés fica. Neste caso fica.
Há quem goste, há quem não goste. Mas para refletires, a parede que está lá atrás, tens de ter uma superfície que faça que reflita também a luz. Portanto, ao refletir a luz, também há de refletir o boneco. Tá bem? Normalmente a malta até gosta do reflexo do boneco. Se nós quisermos aqui, também até podemos diminuir. Deixa-me só ver como é que fica com a abertura 6.3. Ok. Pronto. Praticamente está tudo. Estão a ver? Já está quase tudo branco puro, praticamente. Está bem? Há quem goste, pronto, se não gostassem, podem pôr depois um fundo de outra cor, mas aí já sabem, depois não fica todo branco à volta do boneco. Está bem? Normalmente a malta até faz os reflexos depois no Photoshop. Outra maneira, se não quiserem os reflexos, o que é, Ana? Penduras o boneco, em vez de o teres assente numa mesa, como eu tenho agora, podes arranjar um fio de pesca ou de fio qualquer, porque depois o fio facilmente se tira no Photoshop, e ele, em vez de estar assente numa mesa, fica pendurado. Ao ficar pendurado, já não aparece reflexo nenhum, aparece só a parede. É outra hipótese. E se quisermos o fundo preto? Se quisermos o fundo preto, é fácil, desligas o flash do lado de trás. Fica logo preto porque o flash da frente não está lá a chegar luz. Portanto, podemos fazer essa experiência, Manel. Se eu desligar o flash de trás, portanto é o flash que é responsável por a parede branca. Portanto, eu vou desligar o flash que está apontado para trás. Se não fica preto, fica muito próximo de preto. Vamos lá ver. Estão a ver? Ficou o fundo logo preto. E se puserem um fundo, onde ele está assente no chão, se for uma cartolina preta, fica todo mesmo preto. Portanto, a ideia é essa, é nós iluminar, temos dois flashes, um é só responsável por a parede, por o fundo, e outro é só responsável por o boneco. Se é desligar o do fundo, quer dizer que não existe nenhuma luz a chegar ao fundo, e quando não existe luz, quando há ausência de luz, fica preto. Não sei expliquei, Zé. Como chegaste ali um bocadinho mais tarde, se calhar não apanhaste a parte. Portanto, eu tenho um flash mesmo atrás do bonequinho a apontar para a parede. Se o desligar, portanto, esse flash é só responsável por iluminar a parede. Se o desligar, fica preto. Se quiserem, agora estão a ver que aparece ali o fundo branco, porque é uma folha branca. Se puserem uma cartolina preta, que é por acaso já não tenho aqui, deixa-me ver se arranjo aqui qualquer coisa preto. Espera aí. Portanto, eu tenho aqui esta coisinha, em vez de teres, agora já, não, fica branco puro, fica tudo preto. Se eu agarrar aqui no boneco e levantá-lo e meter este aqui, vamos lá ver o que é que acontece. Deve ficar tudo preto agora. Pronto, tenho que puxá-lo mais para trás. Espera aí só um bocadinho, vou enfiar mais a folha. Estão a ver? Pronto, agora se puserem... Ainda posso puxar mais para trás. Tenho ali o flash, vou tirar o bonequinho. Vou levantar o flash, vou puxar isto tudo lá para trás. Claro que agora tenho que focar o boneco outra vez, né? Já o mexi de sítio. Deixa-me só focá-lo. Está bem? Só um bocadinho. Está bem? Portanto, se mudar onde ele está assente uma superfície preta, também fica tudo preto. Se vocês pararem, isto agora tem que olhar para as imagens, por isso é que é bom fotografar sempre para o computador. Por exemplo, agora o fundo não está preto, porquê? Porque o flash que está a iluminar o bonequinho está um bocadinho inclinado para baixo, está a iluminar o chão também. Se vocês não quiserem o chão iluminado, tem que levantar mais o flash. Eu vou levantá-lo mais um bocadinho. Se levantarem mais um bocadinho, vamos ver o que é que acontece. Eu quero iluminar aqui esta luz que está aqui. Estão a ver? Já está a ficar mais escuro aqui. Pronto, depois só tinha que fazer o crop. Portanto, como temos dois flashes, um controla ao fundo e outro controla a parte da frente, é fácil depois mudar de branco para preto. Eu vou tirar então aqui a parte preta. Portanto, a ideal era ter mesmo uma cartolina toda preta, não é? Como aqui já não as tinha só estas. Foi para fazer aqui esta casinha. Deixa-me só ver se ele está focado. Ok.
lá. E se aproximares o flash para frente ao bonequinho, vou tentar aproximá-lo ainda mais. Espera aí. Vou aproximá-lo mesmo. Espera aí, deixa-me só ajustar aqui isto. Baixar aqui um bocadinho mais. Portanto, agora aproximei, o que é que vai acontecer? Vou ter que baixar a potência. Porque aproximei o flash dele. Só. Portanto, o flash agora está mesmo próximo dele. Não sei se vocês conseguem ver o flash daí, não. Vamos ver o que é que acontece. Estão a ver? Agora, se ligar o trás, fica tudo branco. Se ligar lá o trás, vou ligar novamente. Disparar. Fica tudo branco. Estão a ver? Tens o flash na frente do boneco num tripé, certo? Eu vou-te tentar mostrar, espera aí. Vou tirar a webcam e vou-vos mostrar. Espera só um bocadinho, ver se eu consigo. Conseguem ver ali onde está o flash? Está a câmara, peraí que está aqui a fazer lens flare. Assim, conseguem ver ali? Portanto, está a câmara e está o flash quase colado ao boneco. Estão a ver? Acho que conseguiram ver, não conseguiram? Espera aí. Conseguiram ver? Portanto, o flash está mesmo colado ao boneco. Dúvidas disto? Portanto, a ideia é isolar o boneco do fundo. Porque assim podem alterar o fundo sempre que quiserem. É só desligar o flash. Está bem? Portanto, vocês agora não veem aqui o boneco porque fiz uma casinha preta à volta dele. Está bem? E o ideal... Olá, Mário, tudo bem? O ideal qual era? O ideal ainda era... Deixa-me ver se vos consigo mostrar. É que já não tenho. É nesta casinha... Meter aqui atrás no fundo, estão a ver? Outra cartolina até ao sítio mesmo da parte de cima da cabeça dele. Só deixar um bocadinho de branco por cima da cabeça dele. O resto também tapado preto. Porque assim há alguma. Portanto, eu vou tentar aqui com. Deixem-me ver aqui se consigo-vos mostrar. Portanto, aqui no lado de trás, o ideal ainda era arranjar aqui uma cartolina aqui atrás. Então, deixem-me ver se vocês estão a ver. Portanto, aqui atrás. É ainda agarrar numa cartolina para ficar mais ou menos da altura da cabeça, da parte de cima da cabeça dele. Quanto menos luz da parede vier para trás, melhor. Estão a ver? Deixa-me ver se consigo aqui meter aqui 10 segundos, self-time. Eu vou fazer um self-time. E agora ainda vou tentar pôr isto aqui assim. E agora não sei a altura. Não alterou nada, mas quanto menos luz vir para a câmara, melhor. Está bem? Não alterou nada. Se, por exemplo, apagar a luz da frente, deixa-me só um minuto, já vão ver o que é que vocês estão a dizer. Se eu apagar aqui a luz da frente, ok, só tenho aí do fundo, vamos ver se há alguma diferença. Pode não haver diferença, mas vamos ver. Portanto, assim é sem a cartolina lá do lado de trás. Esta cartolina também não tapa tudo. Se calhar não vai fazer diferença nenhuma. Deixa-me ver. Portanto, vamos ver uma sem a cartolina, de lá de trás. Vamos ver com a cartolina, só para ver se faz alguma diferença. A cartolina não está a apanhar tudo, por isso se calhar nem vai fazer grande diferença. A ideia era o bonequinho ainda ficar mais escuro. Deixa-me ver se fez alguma diferença entre um e outro. Ah, aqui na parte de cima, se vocês repararem aqui na parte de cima, espera aí. Conseguem ver aí, aqui na parte de cima, a diferença? Fica um bocadinho mais escuro o bonequinho. Estão a ver? Conseguem ver aí na live? Portanto, aqui era sem a cartolina e aqui é com. Antes, depois. Ele fica um bocadinho nada mais escuro. O ideal era fazer mesmo uma silhueta dele, nem sequer vermos os olhos. Estão a ver? Só que aqui estou num ambiente muito pequenino e os flashes batem nas paredes e isto acontece. Portanto, a ideia era um flash só para o fundo e ele ficar em silhueta.
Portanto, por isso é que eu montei esta casinha toda à volta dele. Ainda se tiverem aquela do lado de trás, ainda melhor. Estão a ver que ainda fica mais escuro. Tá bem? E só depois é que adicionam o flash da parte da frente. Ora, deixa-me só ver o que é que o Hugo aqui diz. Caso não tenha flash externo e use, por exemplo, uma lanterna, também faço primeira exposição para a luz ambiente, preta, com a lanterna desligada. Exatamente, exatamente. E agora posso-vos mostrar com um flash e uma lanterna na parte da frente dele, se quiserem. Está bem? Porque tens de ter a certeza que as outras luzes, sem ser a tua, estão a ver? As outras luzes, sem ser a tua, não influenciam na exposição. Está bem? Quem é que muda a da frente por uma luz contínua? Ainda tenho aqui mais uma luz contínua. Deixa-me ver, tenho aqui uma. Pode ser lanterna. Neste caso, eu tinha aqui esta aqui. Portanto, é contínua. Se quiserem, posso substituir o flash da frente por esta, para vocês verem. Sim, então já vou fazer. Vou então substituir, tenho de dar um bocadinho, para substituir então o flash da frente, está bem? Esperem lá, eu vou mudar até de câmara, assim vocês veem melhor. Esperem. Dê-me só um minuto. Eu aqui quase não consigo passar, estou mesmo aqui mesmo apertado. Esperem, vou passar aqui a cadeira para este lado, que é para conseguir passar. Portanto, vou substituir o flash da frente. A ver se eu consigo tirá-lo daqui. Vejam aí, entretanto, algumas perguntas que tenho. Portanto, este flash vou já desligá-lo. Já o tirei daqui, está aqui, pronto. Vou tirá-lo daqui, está bem. E vou pôr então a luz contínua. Eu já vos mostro depois. Tá? Então, eu também vou pôr aqui de joelhos. Vou voltar outra vez aqui então ao Capture One. Só um bocadinho. Pronto, vou tirar a primeira fotografia. Vou desligar o flash lá de trás também já agora. Pronto, imagina que eu estou a começar do início. Está bem? Com um flash e uma luz contínua. Está bem? Bora lá. Então, vou disparar o primeiro. Eu vou tirar isto depois de soft time, não vale a pena. Já estou aqui de joelhos, no chão. Quanto mais espaço vocês tiverem na sala, melhor, menos há reflexos. Portanto, eu vou tirar aqui o soft time, não vale a pena. Okay. Portanto, estão a ver, a primeira fotografia está preta. Quer dizer que destas luzes que eu estou a ser iluminado, tenho aqui uma, duas... São três luzes a iluminar-me, está bem? Quer dizer que estas não estão a aparecer, está bem? E então agora, vou ligar a luz contínua. Deixa-me ligá-la. Eu até vou pôr uma potência baixa para vocês verem uma coisa. Portanto, já liguei a luz contínua, vamos ver o que é que acontece. Estão a ver, quase não acontece nada, porque a luz contínua é muito mais fraquinha. Está bem? Eu vou pô-la, ela tem mais potência. Se vocês tiverem uma luz que não tem muita potência, têm que aproximar o mais que possam ao objeto. Está bem? Vamos pôr mais potência. Pronto, está no máximo. Vamos ver o que acontece. Está bem? Mesmo assim está escura. Está bem? Estão a ver? Agora... Qual é a característica da luz contínua? Como é que a gente comanda? Agora já tem a luz no máximo. A luz contínua está no máximo. O objeto está escuro. E eu não posso aproximar mais a luz. O que é que eu vou fazer? Alguém sabe? Vá, digam aí. Portanto, tem a luz contínua no máximo. Já não posso chegar mais para a frente. E o boneco está escuro. Digam aí. Está toda a gente calada. Maior abertura, velocidade, ok. Já vos explico porque é que vamos utilizar uma ou não. Mexer na abertura ou na ISO, ok. Então vamos lá. Nós temos o flash lá do lado de trás, se vocês recordam, está porreiro para a parte de lá de trás, não é? Portanto, ainda mexi na potência, o flash está espetacular.
E então, se eu mexer na abertura, eu vou ligar o flash lá atrás para vocês verem. Portanto, vou ligar só o de trás. Ok? Está ligado? Portanto, se eu mexer na abertura, deixa-me ver o que é que o manual. Aumentar a ISO, ok? Aumentas a ISO ou baixas a velocidade? Velocidade. Ok, então vamos lá. Primeiro, vamos à primeira. Quem é que foi? Foi a Ana. Portanto, a abertura. Se eu aumentar a abertura, também está correto, para a luz contínua, o que é que acontece se abrir mais? Entra mais luz, luz contínua. Mas ao entrar mais luz, também vai entrar mais luz do flash lá do lado de trás. Está bem? Portanto, se eu aumentar a abertura, por exemplo, imaginem que vou passar aqui de 6.3 para uma abertura, por exemplo, de 5.6 ou 3.5 ou 4, não interessa. Vai-me entrar mais luz aqui no bonequinho, mas também vai entrar muita luz lá para o fundo. Está bem? Portanto, eu só quero mexer na da frente. Portanto, se abre a abertura, vai mexer nas duas. Portanto, há uma característica do flash, quando estamos a utilizar flash, há uma característica em que, quando estamos a disparar de flash, a velocidade não tem influência sobre a exposição do flash. Vou repetir outra vez. Quando estamos a disparar com flash, a velocidade não tem influência na exposição do flash. Está bem? Então, se a velocidade não tem importância no flash, qualquer que seja a velocidade que eu meta, o flash mantém sempre a mesma exposição. Está bem? Compras uma lanterna mais potente. Não precisas. Está bem? Perceberam o que eu estou a dizer? Quando estamos a utilizar flash, a velocidade não tem influência na exposição do flash. Portanto, qualquer que seja a velocidade que eu meta, a exposição do flash é sempre a mesma. Então, o valor que eu vou mexer aqui será a velocidade. Porque a abertura vai ter influência também no flash e a ISO também vai ter influência no flash. Está bem? A única daquelas três grandezas que influenciam a nossa exposição, que não influencia o flash, é a velocidade. Está bem? Então, em vez de estar a disparar aqui para 1%, portanto, eu vou tirar agora a fotografia com a do flash ligada, como há bocado. Está bem? Pronto, e agora quero subir mais a exposição aqui do bonequinho. Portanto, os valores que eu vou agarrar para subir a exposição do bonequinho com luz contínua, será só a velocidade. Eu, ao mexer na velocidade, influencia a exposição da luz contínua, mas a exposição do flash mantém a mesma. Está bem? Portanto, vou chegar aqui, em vez de 1 para 160, vou pôr 1 por 80. E vou disparar. A partir do bonequinho vai ficar mais claro. Estão a ver? Ficou mais claro. Deixa-me ver, tirar um cartão para receber a luz do flash de trás. Também podes fazer isso. Também podes fazer isso, um refletor na parte da frente. Mas aqui a ideia é não teres... Eu já vos vou mostrar quando vocês metem potência a mais na luz lá atrás. Portanto, vocês querem ter o branco puro. Podiam chegar ali ao flash e meter a potência do flash no máximo. O que é que acontece? Muita dessa luz começa a vir também para a câmara e faz aqueles tipo lens flare. Portanto, a ideia é a luz que está lá atrás no fundo fique só 255 e não vá para além disso. Até podem pôr um bocadinho nada abaixo dos 255. Que é para não ter influência... Ai, mãe! Para não ter influência no lens flare e nessas coisas todas. Está bem? Portanto, agora baixamos a velocidade. Portanto, o bonequinho ficou mais escuro. Eu vou agora apagar a luz do flash só para vocês verem mais uma coisa. Têm que ter cuidado. Vou aqui ao flash de lá atrás e vou desligá-lo. Está bem? Têm que sempre verificar que as outras luzes que vocês têm ligadas na sala não estão a influenciar também a exposição. O ideal é... vocês aqui tem que estar a iluminar-me a mim próprio, né? Mas o ideal é vocês estarem numa sala escura. Portanto, se tivermos só a luz contínua aqui da frente... Estão a ver? Já há ali qualquer coisa lá atrás. Porque baixa a velocidade, as outras luzes contínuas todas da sala também estão a ter um bocadinho de influência. Está bem? Se eu desligar então a luz contínua da frente, vamos ver o que é que acontece com esta velocidade. Eu vou desligar esta. Portanto, já desliguei as luzes todas. À partida tinha que ser um frame preto. Mas como baixei a velocidade, se calhar já estão a ver, já há ali uma influenciazinha da lâmpada que está lá atrás. Estão a ver? É isto é que tem que ter cuidado. Portanto, aqui como é que resolviam? Era fácil. Desligavam a luz contínua do lado de trás. É aquele candeeiro que está ali atrás. Estão a ver? Está a influenciar. Há de reparar que a cor é assim meio amarelada. Portanto, chegavam ali e desligavam ali aquele candeeiro. Está bem? Agora, as luzes contínuas têm esse problema, é que têm que ter cuidado para que as outras que vocês tenham ligadas na sala não influenciem a exposição. Aqui era fácil, tinham que as desligar.
Por isso é que quando estão a trabalhar com luz contínua, convém ter a sala o mais escura possível, que é para as outras luzes não influenciarem, não existir contágios daquela luz no boneco. Está bem? Portanto, eu vou ligar outra vez a luz contínua. Aqui está o bonequito, está bem? Portanto, quando mais baixarem a velocidade, mais entra a luz ambiente, luz contínua neste caso. Por isso é que eu gosto de parar com flash, porque posso pôr a velocidade alta para matar a luz contínua. Ora, se aumentas a ISO, estoura lá atrás e tem influência também no boneco. Exatamente. Portanto, a ideia é a luz estar lá atrás, não chegar mesmo ali aos 255, que é o branco puro, e pararmos. Que é para não ter influência nem no boneco, e se tiver ainda luz a mais, o que vai acontecer é que também começam a ter lens flare na vossa lente. Está a entrar luz na vossa objetiva que vem lá do fundo. Portanto, deixa de ser uma parede branca e passa a ser uma fonte luminosa. Basicamente é isso. Por isso é que até meti ali o parasol e tudo ali. Mas é isso, Raul. Até porque não convém, se vocês estão, neste caso, estamos a fotografar um objeto e está parado ainda por cima, temos tripé e tudo, quanto menos mexemos na ISO, melhor. Não é? Deixamos sempre a ISO a 100 para não termos ruído digital nenhum. Vejam lá se têm mais algumas questões. Eu gosto de disparar mais com flashes. Ser flash ou ser luz contínua, a teoria é toda igual. A única vantagem do flash para a luz contínua é que nós conseguimos matar a luz contínua toda. Até posso ter a janela aberta, as luzes ligadas, consigo matar a luz contínua toda. Porque, como eu já vos disse, e é isto que vocês têm que curar, que é a velocidade não tem influência na exposição do flash. Está bem? Se eu fizer uma exposição de 2 segundos ou fizer uma exposição de 1 para 100 do segundo, a exposição do flash é a mesma. Está bem? Digam aí, está a ser um bocadinho confuso ou não? Queriam aulas sobre flash? A ideia do fundo branco é deixarmos mesmo ali chegar lá ao 255 e não mexermos mais. Que é para não termos grandes contaminações da luz para a parte da frente do boneco. Como podem ver aqui, estou a ter esse problema, por isso é que montei esta casinha à volta do boneco, porque estou num espaço muito pequenino, não consigo afastar mais o boneco do fundo, e tenho as paredes todas brancas e tetos todos brancos. Qualquer luz a mais vai influenciar na exposição do boneco, e eu não quero isso. Portanto, agora o que está a iluminar o boneco é a luz contínua, está bem? Posso virar lá atrás, novamente. Vou ligar atrás. Pá, tenho estado aqui a explicar flash a tarde toda. Portanto, esta fotografia é quase igual à do flash, só que agora está a utilizar a luz contínua na parte da frente do boneco. Portanto, é igual. Luz é luz, é independente de sair de um flash ou sair de uma lanterna. Luz é luz. A teoria é sempre a mesma. Estão a ver? Agora é praticamente a mesma fotografia, só que esta foi com luz contínua e a outra de cima, já nem sei qual foi, não sei se foi esta. Esta aqui foi com flash. Portanto, praticamente são idênticas, está bem? Portanto, a luz contínua tem que ter cuidado é com outras luzes que possivelmente estejam na sala. O ideal era apagarem tudo, que é para que a única luz contínua que estiver na sala é exatamente a que está a iluminar o boneco e não temos influência das outras todas, está bem? Pedro, tem que pensar em dar aulas sobre flash, principalmente a base. Pá, eu tenho um workshop de flash, mas agora isto com o coronavírus foi tudo adiado. Aí o Hugo que está aí no chat, também inscreveu-se no workshop, que era agora dia 19, mas pronto, quase de certeza que não vai acontecer, vamos ter que adiar para outro dia. E aí, portanto, começamos com o flash. O que está combinado é da parte da manhã ser a parte teórica de flash e da parte da tarde é termos uma modelo lá no estúdio para vocês tirarem fotografias e praticarem o que aprenderam de manhã. Mas agora com o coronavírus não podemos sair de casa, não há, o workshop há de ser adiado, mas se quiserem se inscrever, podem se inscrever na mesma, já sabem que a data há de ser, já não é a que está lá, eu até tenho, já meti lá no website a dizer que está cancelado, mas há de ser uma data depois posterior. Sim, nesse workshop começamos a dar as bases mesmo todas do flash por aí fora. Já sabem, uma coisa que têm que ter sempre em atenção é que no flash, a exposição do flash, a velocidade não interessa, está bem?
Ah, de Lisboa. Pois Lisboa é mais complicado. Lisboa é mais complicado. João, fazes parte da. Pois, de Montijo. Fazes parte da fotomania? Não. Hugo, pois estou à espera de que passes para o workshop. É isso, Hugo. Infelizmente, olha, agora não tem acontecido por causa disto. Não sei se o João e o Calico se fazem parte da fotomania. A Ana já me falou em ir lá dar uns workshops de flash também, mas ainda não houve oportunidade. E agora com isto tudo, ainda pior. Mas pode ser uma coisa a pensar: ir lá ao estúdio em Lisboa e dar lá um workshopzinho. Um fim de semana, pois. Mas pronto, basicamente é flash. Tem que ter atenção. Sou o Mário. Ah, o Mário, tudo bem? Então, Mário, já estou a ver quem é. Pronto, só tem que ter atenção. É que na luz contínua tem tudo influência. Aquelas três grandezas que nós aprendemos na fotografia: a ISO, a abertura e a ISO, a abertura e a velocidade. Não é? No flash, quando estamos a utilizar flash, a velocidade do obturador não tem influência sobre a exposição do flash. Portanto, qualquer que seja a velocidade que a gente coloca, a exposição do flash é sempre a mesma. Está bem? Por isso é que a luz lá atrás, se vocês repararem, não alterou. Eu só mudei a velocidade e não alterou. Portanto, se desligarem, já agora, se desligar a luz contínua, vou desligar a luz contínua, fica só lá atrás. Vou tirar a fotografia sem a luz contínua. Está bem? Tem um bocadinho de influência na parte da frente, como podem ver, já pronto, está a fazer reflexo aqui nas paredes todas. Eu até vou para vos mostrar. Vou passar para 7.1, deixem-me só ver. Até vou pôr F11 para o fundo branco, passar um bocadinho para cinza, está bem? Só para vocês verem uma coisa. Portanto, vocês estão a ver isto mais ou menos, está cá em cima nos numerozinhos, está 244, 244, 246, por aí fora. Estou a 1 por 80, certo? Se eu colocar 1 para 160, estou a aumentar um stop, mais ou menos, um stop e qualquer coisa, está bem? 1, 2, 3, não é um stop, está bem? Portanto, eu aumentar de 1 para 80 para 1 para 160, o que é que iria acontecer? Supostamente a luz lá de trás ficava mais escura. Então vamos lá tirar. Se vocês olharem para aqui, está os mesmos 244, 244, 244. Portanto, eu alterei a velocidade, mas aqui a exposição de cá atrás do flash manteve. Se eu colocar aqui 1 para 50, está bem? Se disparar o flash lá atrás. Portanto, se vocês virem estes valores aqui, 145, alterou um bocadinho, porquê? Porque há um candeeiro que está lá atrás, já está a vir com ele alguma influência. Mas estão a ver qualquer que seja a vossa velocidade. Portanto, 1 para 50, de 1 para 200, por exemplo. Ops. Para 50, de 1 para 200. Disparar. Aqui há de ser o mesmo valor. Não entrou mais luz, nem menos luz, nem nada. Portanto, isto quer dizer que a velocidade do obturador não tem influência na exposição do flash. Está bem? Agora vamos lá ver o que é que está aqui. Era ótimo, João. Pois, pode ser que. A Ana já me falou nisso uma vez, de ir lá ao estúdio e dar um workshop. Mas agora, pronto, agora ainda pior. O Mário, pois o Mário já sei quem é. Ora, o Hugo, um fim de semana no Algarve para o workshop e passeio. Pois, olha, quando isto agora tudo a acalmar, a malta está desejando de sair de casa, vem aqui até ao Algarve e faz o workshop. Portanto, o que influencia o flash, pois, são as outras grandezas, é a ISO e a abertura. Portanto, aqui a abertura tem F11. Mas colocar outra vez no 7.1, já aqui fica mais branco. Se eu agora disparar, vai entrar aqui mais luz do lado de trás. Estão a ver? Já entrou mais luz. Já passou para 255. Está bem? Deixa-me ver o que é que está aqui. O André, olá a todos, acabei de chegar, mas vejo que a aula está interessante. Acho que sim, pronto. O Mário, tenho visto os podcasts, mas depois da live. Sim, não tem problema, eles ficam aqui gravados para vocês verem. Portanto, luz contínua. Tem influência as três grandezas, ISO, abertura e velocidade. O flash é só a ISO e a abertura. Portanto, a velocidade não tem influência na exposição do flash. Está bem? Depois, o flash, o que é que também varia? É a potência do flash, a potência que vocês metem ali no flash, e é a distância que o flash está do sujeito a iluminar. Se estiver mais perto, é como se tivesse mais potência, se estiver mais longe, parece que tem menos potência. Basicamente é isso. Está bem? Portanto, agora posso então. Tirar aqui a foto ao final, fica aqui com a luz contínua. Vamos aqui aumentar aqui a potência. Eu posso chegar um bocadinho mais à frente. Tá bem? Ok, já liguei a luz contínua.
Vamos lá ver como é que ela está. Ok, portanto, estão a ver a luz continua. Aqui ficou ainda um bocadinho escuro. O que é que eu posso fazer? Vir aqui à velocidade do obturador. Não me vai alterar a do flash, mas vai alterar a luz contínua que está a iluminar o sujeito. Portanto, posso pôr aqui 1 para 225. Vamos ver. Ele, à partida, vai ficar ele mais claro. Estão a ver? Está a ficar mais claro, mas o que está lá atrás mantém. Está no 255 da mesma. Portanto, até podemos baixar ainda um bocadinho mais. 1 para 100. Pronto, e está a correr. Lá atrás está tudo no máximo branco. E ele, estão a ver desde que... Estão a ver... Espera aí, eu meto aqui um ao lado do outro. Estão a ver, aqui está mais escuro. Baixei a velocidade do obturador. O fundo manteve, mas ele ficou mais claro. Estão a ver? Escuro, mais claro. A luz contínua funciona como a luz ambiente, certo? É isso mesmo. Luz contínua de candeeiros... É igual a luz contínua, é a luz contínua. Pronto, não é como o flash, que o flash dispara e apaga. Luz contínua pode ser candeeiros, pode ser a luz ambiente, pode ser qualquer coisa dessas. Desde que a luz seja contínua. Está bem? É isso. Luz contínua funciona como a luz ambiente. Exatamente. É isso mesmo. Hugo, quando usas mais que um flash, o disparador e os flashes têm de ser todos da mesma marca ou são todos compatíveis entre si? É assim, estes são todos da mesma marca, porque para eu ter um disparador da própria máquina e aí controlar as potências através do disparador, está bem? Portanto, como eles são todos da mesma marca, o disparador também é da mesma marca, eu consigo através do disparador aumentar e baixar as potências dos flashes. Pronto. Dito isto, tu podes ter flashes de marcas completamente diferentes e ligares a cada flash um disparador, em que o disparador, ou melhor, um setor, metes um disparador, um emissor na tua câmara, que diz só para os flashes dispararem, mas aí já não controlas a potência dos flashes, tens que ir depois a pé a cada um dos flashes e aumentar e baixar a potência. Está bem? Portanto, este dá jeito, porque eu através do comando consigo aumentar e baixar as potências, mas tu podes utilizar... disparadores mais ranhosos, né? Que não têm estas opções todas, flashes todos diferentes, desde que ligues um receptor em cada um dos flashes e que o emissor esteja na câmara e o emissor diga, olha, disparem. Pronto, eles disparam à potência que têm. Se queres alterar as potências, tens que ir a cada um deles e ir lá aos botõezinhos e carregar mesmo o flash. Eu aqui, como são todos da mesma marca, o disparador também é da mesma marca, através do disparador consigo controlar as potências, mas podes fazer com marcas diferentes. Desde que tenhas... tens que ligar é um disparador em cada marca. Há também quem faça outra coisa, que é... alguns flashes têm o chamado slave. Assim que vem um flash a disparar, também disparam. Portanto, tu podes ter só um disparador e um receptor num dos flashes. E dizes que o outro dispara quando vem um flash do outro a disparar. Estás a perceber? É tipo o slave. É o escravo. Né? Vê o outro disparar, dispara também. Também tens essa hipótese. Portanto, imagina, tens dois flashes, não é? Mas não queres gastar dois receptores. Gastas só um e o outro flash diz para ele disparar quando vê o outro disparar. Chama-se meter o flash em slave. Eu, às vezes faço isso no estúdio. Às vezes tenho 4, 5 luzes todas preparadas, não é? Não tenho disparadores para aquelas luzes todas. Então meto alguns em slave. Assim que eles veem outro flash disparar, disparam também. Deixem-me só mudar aqui o ecrã, para vos ver melhor. Veja lá se têm mais algumas perguntas. E pá, isto já vamos já há quanto tempo na live? Aqui com esta brincadeira. Já vamos há 1h30. Portanto, isto fazemos com os bonequinhos, mas fazemos também com modelos. É tudo igual. É o que eu digo, luz é luz. A única diferença é que a modelo é maior, não é? Também o fundo, nós metemos uns rolos de papéis grandes, mas a teoria é sempre a mesma. Claro que não vão andar aqui como eu fiz, andar de um lado para o outro, de um lado para o outro. Antes de vir a modelo já tem que ter o setup todo preparadinho, está bem? Ora, Pedro, no outro dia vi colocares um apoio que me pareceu prático no flash para colocar no tripé. Podes mostrar o apoio? Será? Espera aí que eu vou... Deve ser este que eu tenho aqui na luz contínua. Dá-me um minuto. Dá-me um minuto. Deixa-me desenroscar que é para tu veres se é isto. Vê lá se é isto que estás a dizer. Isto aqui.
Portanto, isto entra aqui depois o tripé. Não sei se é isto. É, José, há células ótimas para isso, mas a maior parte agora dos flash já tem isso todos incorporados. Nem precisas comprar essa célula porque o próprio flash já tem. Acho que era isto. Pronto, isto é... Eu vou-te mostrar o que é. Vou desencaixar aqui a luz, está bem? Isto é uma chamada ball head. É como se os tripés têm... os tripés das nossas máquinas têm isto. É uma bola, só que é pequenina. E até meto aqui o flash aqui em cima. Estás a ver? Então posso inclinar o flash e tudo com o tripé e tudo. Posso dar jeito porque eu posso agarrar aqui no flash e incliná-lo para a frente, por exemplo. Se tiver o flash diretamente no tripé, porque o flash tem aquela... Deixa-me ver onde é que está. Estou já a desmontar o setup todo. É para vocês verem. O flash tem esta parte aqui de baixo e tem aqui uma rosca. Tu podes enroscar isto no próprio tripé. Mas o que é que acontece? Não consegues depois inclinar assim. Podes mexer aqui a cabeça, não é? Portanto, podes mexer assim a cabeça, mas se queres inclinar assim mais, não consegues. E se tiveres esta rodinha, já consegues inclinar. Portanto, isto é uma ball head. Já nem sei onde é que comprei isto. Deve ter sido na Amazon. Portanto, é parecido àquelas que se metemos em cima dos tripés das nossas máquinas. Só que é para o flash. Deixa-me pôr aqui o flash para o lado. Só para responder às vossas questões. No caso de teres um slave, há alguma interferência da velocidade máxima que podes usar no flash? Não, é igual ao outro. É assim, há uma velocidade sempre máxima quando estamos a utilizar os flashes, que é o chamado sync speed. Está bem? Quando passamos essa velocidade para mais rápido, na minha câmera é 1 para 200, quando passo mais rápido que isso, começa-me a aparecer a fotografia com uma barra preta. A barra preta é a sombra do obturador na fotografia. Está bem? Porque quando chegam umas velocidades rápidas, nós já, a máquina nunca nos deixa mostrar o sensor por inteiro. Portanto, a velocidade é tão rápida que o sensor, em vez de estar toda à mostra, está só uma parte à mostra e os obturadores andam assim de um lado para o outro. E então, quando disparas o flash, quando isso está a acontecer, fica com a sombra do obturador na fotografia. Portanto, é chamado sync speed. Têm que ir aos manuais das vossas máquinas e verem qual é essa velocidade. Não podem passar mais dessa velocidade. Flashes mais avançados têm uma coisa que é o iSync speed e permite isso, mas pronto. Isso já é outra conversa depois também. Deixa-me ver o que é que há mais. É prático, já. É prático. Quanto ao... dessa câmera. Quanto ao quê? Não percebi. Francisco... Ah, este é só... Esta câmera tem um eye level muito alto. Já percebi o que é que estás a dizer. Ainda bem que estou em casa e não posso ir já amanhã à loja. É melhor. Que isto, quando começamos a comprar as coisas, a Sony é 1 para 160. Pronto. Mais que isso já não podes... Vocês até, aquelas máquinas que têm o flashzinho incorporado, quando vocês levantam o flash... Chega uma altura que ele não consegue aumentar mais a velocidade, porque já sabe que é 5 speed, não pode aumentar mais que isso. Se tiveres por aí alguma referência dessas, nessa partilha, obrigado. Referência do quê? Deste tripézinho? Deste coisito? Isto existe... Olha, eu quando comprei esta luz contínua, vinha também uma coisinha destas. Isto é... Deixa-me ver. Isto é Novoflex. Eu vou... Deixa-me lá ver se a máquina consegue focar. Espera aí. Será que ela foca? Esta webcam é meio manhosa. Mas é Novoflex. Eu posso escrever aí. Espera aí. Eu escrevi no chat. Novoflex. É a marca. Mas existe, se vocês forem à Amazon, por exemplo, se meterem ball head, mini ball head ou uma coisa assim, aparecem várias deste tipo. Eu até tenho, quando comprei esta luz contínua, a própria luz contínua já trazia uma também. Deixa-me ver se está aqui dentro. Espera aí. Na altura, quando comprei esta, eu não sei se... Olha, está aqui outra. Estás a ver? Esta é de outro tipo, mas faz a mesma coisa. Estás a ver? Esta é outra. Vem com aquela luz contínua. Portanto, é a mesma coisa. É que tem aqui o que patilha e isto anda aqui de um lado para o outro. Vocês metem aqui os flashes. Tá bem? Isto é a questão de irem ao Amazon e metem ball head, mini ball head, de certeza que aparecem muitos delas. Isto é uma coisa, isto não é para vocês porem as vossas máquinas, porque isto é muito pequenino, não aguenta depois o peso da máquina, a não ser que seja uma máquina pequenina. É mais para depois utilizarem os flashes, porque com os flashes é porreiro, vocês depois podem inclinar o flash. Estão a ver?
Vi, muito obrigado, Pedro. Parece bem prático. Sim, eu tenho duas ou três destas. E, então, quando é os flashes, estes speedlights, é porreiro. É porreiro. Sim, metem mini ball head ou uma coisa assim, deve aparecer logo um monte de telas. Pessoal, não se esqueçam, já agora. Isto fomos quem? Ih, pá, há quanto tempo é que estamos aqui novamente? Já estamos aqui há olha, 1 hora e meia agora. Não se esqueçam de subscrever o canal, quem ainda não subscreveu, que dá jeito e faz com que o canal evolua. Eu quero ver se chega aí aos 1000 para desbloquear mais algumas coisitas. Para quem já fez isso, não se esqueçam de dar um grande like aqui no direto, também ajuda um bocadinho. E depois, quem quiser também apoiar o canal para eu conseguir aumentar estes setups, para vocês verem melhor. Queria pôr aqui outra câmara para vocês terem dois ângulos, um para me verem a mim e outro para verem o que está a acontecer, que aqui agora é um bocadinho difícil. Podem aí no link que tem em baixo, podem contribuir para o canal com uma doação, 1 euro, 2 euros, o que puderem, está bem? Isso seria ótimo, que assim também conseguia evoluir das coisas no canal. Ora, Arménio, na Vorta anda a fazer entregas, não demoram. Mandei vir uma TV para os meus pais que avariou e hoje avariou a minha. Pronto, depois a Vorta está aí com umas promoções que acho que entregam tudo em casa e por aí fora. Francisco, a minha namorada no Natal ofereceu-me uma Sony A7 II, que flash eu conseguiria adquirir? Epá, olha, estes aqui. Primeiro tens que ver, tem que ser, quando estás a comprar um flash, tens que ver que serve para a Sony. A maior parte das marcas dos flash, pelo menos, por exemplo, há flash que é da Canon, só funciona nas Canons. Há flash da Nikon, que é para as Nikons. Mas os outros flash, tens que ver na descrição que tens que encomendar um flash. Portanto, imagina este aqui, o Fotix, o meu som da Fotix, estás a ver? Mas quando eu encomendei, tem que ser Fotix para Canon. No teu caso, tem que ser Fotix para Sony, estás a ver? Quando mandares vir o flash, tem que estar lá na descrição que é para a Sony. Porque aqui estes contador. Conectorzinhos são um bocadinho diferentes de umas marcas para outras. Portanto, quando fores comprar, até podes comprar um exatamente igual a este, mas tem que estar lá a dizer que é para Sony, senão depois quando chegares a casa não consegues fazer disparar, está bem? Portanto, este é o Fotix Mitrus Plus. Está bem? Há outras marcas também, não é por aí. Flash é flash. E já agora, por exemplo, estes flash são para marca chinesa, não sei se isto é chinês ou seja japonês, até são caros estes. Porque tem um rádio disparador incluído, por aí fora. Mas há outros flashes, se vocês forem pôr da Yongnuo, ou como é que se chama aquela marca, são flashes bastante baratíssimos. Há flashes aí manuais, sem TTL, aí a 50 euros, por aí, nada de especial. E vocês podem fazer muitas brincadeiras já com eles. Este aqui é bastante mais caro, mas um flash, se vocês repararem, tudo o que eu fiz aqui foi com o flash em modo manual, nem sequer foi em automático. Portanto, há flashes que não têm o automático, que é o chamado TTL. Não tem o automático, mas vocês em manual podem fazer montes de coisas. Eu tenho lá no estúdio para aí dois ou três flashes destes, sem TTL, sem nada. É, são mesmo manuais, é só disparam a potência que eu mando. E aquilo custa para aí 50 euros, o que é que é? Portanto, vocês até, às vezes 50 euros é mais barato que outra coisa qualquer. Às vezes 50 euros é mais barato aqui que esta coisita. Portanto, estão a ver, podem adquirir bastantes flashes. O que carece depois os flashes é ter o automático, ter o high-speed peak, ter os tais rádios disparadores incluídos no flash, conseguirem comandar o flash por o disparador, isso é que começa depois a carecer a coisa. Mas tem flash muito simples para fazerem estas brincadeiras para aí de 50 euros. Tem da Godox, exatamente, João Vaz, tem da Godox, também é bom. Agora, não se esqueçam, é quando comprarem os flashes, tenham a certeza que servem para a vossa marca. Portanto, tem que dar, imagina, aí o João tem o Godox V860. Tu tinhas que ver se diz lá para Sony, está bem? Os teus flashes têm algum adaptador adicional na cabeça do flash? Ou é mesmo assim modelo? Ah, já percebi. Isto, vou explicar o que é. Portanto, estás a ver estas coisinhas aqui esquisitas, não é? Isto é umas borrachas que eu meto aqui. Portanto, o flash não traz isto. O flash é o flash com cabeça normal. Isto é tipo uma borracha. Estão a ver aqui esta? Isto é uma borracha. Estão a ver aqui? Isto é uma borracha. Que depois tem aqui dois ímãs. Isto são dois ímãs. Para que é que estes dois ímãs? Para eu facilmente, por exemplo, meter adaptadores. Tipo, estão a ver estas grelhas? Eu chego aqui, pumbas, fica já a grelha. Antigamente, podes pôr estes adaptadores com velcro, com estas coisas todas. Este é mais fácil. É um ímã, chegas aqui, põe, já está. Quando estou no evento, não perco tempo de estar ali a meter as coisas. Está bem? Isto é de uma marca, que também não é barata. Isto em fotografia é tudo caro. Chama-se MagMod. Mag, que é de magnético, mod. Tá bem? Portanto, depois eu tenho várias coisas. Por exemplo,
no direto de passado, tive de pôr aqui gelos de várias cores para fazer o fundo com várias cores. E então cheguei ali, puma, meti o gel e pronto, e está despachado. Está bem? Eu até tenho, vou-te mostrar até aqui outro, por exemplo, outra coisa que posso pôr aqui, se não deixo aqui isto. Já agora para vos mostrar. Portanto, em cada um dos flashes tenho esta coisa. Portanto, estão a ver esta esfera, cheguei aqui, pumas, está feito, já não sai daqui. Está bem? Tenho aqui outra coisa que é um snoot. Então, o que é um snoot? É uma pecinha assim destas, para afunilar mais a luz. Estão a ver? Só que esta marca é um bocado cara. Portanto, chegam aqui, põe, está feito. Estão a ver? Não precisam de fazer mais nada. Portanto, isto é só para meter acessórios. Conforme as empresas que vocês compram, assim tem as maneiras de incluir lá os acessórios. Há uns que são umas braceletes de borracha, outros são velcro. Este dá-me jeito porque é ímã. E então chega aqui, é só encostar que isto... Estão a ver? Imaginem, depois há outra coisa engraçada que é, tenho o snoot, mas posso pôr aqui uma grelha, a seguir posso pôr uma cena de cor, uma gelatina de cor, e depois meto o flash, com elas todas enfiadas umas nas outras, estás a ver? Pronto, mas este também, se vocês forem ver a marca MagMod, também não é baratinha. Está bem? Portanto, isto é uma coisa que se adapta aos flashes. Respondendo melhor à tua pergunta. Já vi isso em alguns vídeos teus. Sim, pronto, isto são adaptadores para os flashes. Pronto. É, isto metes, o ideal é comprares um coisinho destes por cada flash. Pronto, isto é tipo, isto é a primeira vez que metes, custa a meter. Uma pessoa até tem medo de partir o flash. Portanto, isto é tipo uma cena de borracha. E aqui estas partes que estás a ver aqui lá atrás são ímãs. Então depois chego aqui aos acessórios e só tem que encostar que ele fica logo preso. Está bem? É só mais para facilidade e é mais rápido meter os acessórios. Mais perguntas? Tem aí mais alguma coisa? Não se esqueçam de subscrever o canal. Muito obrigado. Pronto, são adaptadores. Pronto. Se fores à net, metes MagMod e aparece lá. Eu até posso ir aqui à página para te mostrar. MagMod. Já te mostro o ecrã. Bem, vai ver se isto abre. Portanto, é isto. Estão a ver? Malta de casamentos também utiliza muito isto. Portanto, estão a ver aqui a quantidade. Estão a ver aqui a quantidade de acessórios que há. Isto tudo depois engata naqueles ímãs. Estão a ver? Até tem já softboxes. Tem estas aqui. Portanto, a primeira coisa que tem que comprar será esta, que é o ímã para o flash. E depois tem os outros acessórios todos. É uma cadeira fácil, mas também não é barato. Estão a ver aqui o preço, está aqui em dólares. Estão a ver aqui só uma borrachinha destas. Este e este são logo quase 100 euros. Estão a ver? Não é barato. Já vi-se alguns vídeos teus. Pronto, ok. Muito obrigado, bem esclarecedor. Já fui. Malta, não se esqueçam aí do like no canal. Subscrever e quem quiser dar alguma coisita de doação, enviam para Portugal. Epá, eu não comprei na página, comprei, se fores à Amazon, também tem lá. Eu penso que aqui no Algarve, a Niobo, dá-me ideia que a Niobo também tem. Já foste à página. Na Niobo, acho que tem, deixa-me ir aqui à Niobo só para verificar. A Niobo é uma loja de fotografia aqui no Algarve. Deixa-me pôr aqui MagMod. MagMod. Eu já vos mostro, se ele tiver. Tem. Pronto, eu vou-vos mostrar. Deixa-me mudar aqui o ecrã. Portanto, na Niobo, aqui no Algarve, tem. Estão a ver aqui? Portanto, isto são as borrachinhas. A borrachinha são logo 30 euros, só a borrachinha. Portanto, se tiverem 3 flashes, 30 euros, mais 30 euros, mais 30 euros, quase que chegam logo aos 100 euros. E depois tem, aqui são as gelatinas que eu vos mostrei na direto passado. Estão a ver? Tem um conjunto logo de gelatinas. Tem estas para fazer desenhos nas paredes, por exemplo. São os gobos, que se chamam gobos, que é go between. Portanto, vai entre a luz, o flash e a parede, ou o que querem iluminar. Tem softbox. Portanto, isto são coisas um bocadinho caras, mas pronto. Para mim dá-me jeito. Eu conheço a Niobo por aí, Pedro. Pronto, aqui também tem, está bem? Portanto, é só ires lá à página, meteres MagMod,
e ter lá várias coisas dessas, está bem? Portanto, estão a ver aqui este acessório que eu vos mostrei, é este que está aqui, é o snoot. Portanto, estão a ver? Este está aqui, é aquele. Portanto, tem vários acessórios, não precisa de comprar logo tudo de uma vez, vão comprando aos poucos, que isto não é caro, nem é barato. Estão a ver, só o snoot, esta pecinha, são logo quase 65€, estão a ver? Mas pronto, podem ir comprando aos poucos. Isto realmente, para quem, por exemplo, faz eventos e não sei o quê, dá jeito, porque rapidamente mudam o acessório, estão a ver? Porque antigamente eram os velcros, depois os velcros a gente deixava cair tudo no chão, depois tínhamos que tentar meter outra vez umas coisas. Se queremos pôr gelatina para mudar a cor, tinha que ser com umas braçadeiras, depois aquilo saltava tudo. Pronto. Vai aos poucos, é isso mesmo, tem que ser aos poucos. Deixa eu ver se há mais alguma questão. Eu não desliguei a câmera, deve ficar sem bateria na máquina. Malta, quem já subscreveu não consegue fazer nada, mas é pá, chamem mais pessoal para virem ver estes diretos, para subscreverem, espalhem aí a palavra. Para quem já subscreveu, já não consegue fazer muito mais do que isso. Só dar o like no direto. E se quiserem, já sabem, se quiserem fazer doação aqui para o canal para eu tentar evoluir aqui mais os setups, melhor ainda. Toda a doação que é feita depois reverte aqui para o canal. Para fazer essa doação, tem aqui embaixo no vídeo um link. É só fazerem aí o que puderem, dar um euro. Às vezes, em vez de estarmos no café e vocês estarem a pagar um euro à malta do café, mandam a doação aqui para o canal para eu conseguir tentar evoluir a coisa. As melhoras da constipação, muito obrigado, Pedro. Obrigado, Ana. Obrigado, eu. Hugo, abraço, até à próxima. Está quase na hora de jantar, não é? A malta já está a sair, está quase na hora de jantar. Mas pronto, fazendo aqui um resumo do que vimos isto aqui. Portanto, já sabem, o ideal sempre é, se quiserem iluminar o fundo, é tentar iluminar o fundo independentemente do sujeito que estão a iluminar. Portanto, primeiro, se vocês repararem no direto passado, eu também iluminei primeiro o fundo, como queria, e só depois é que iluminei o sujeito. Portanto, é separar as águas. Portanto, terem um flash ou uma luz, que seja flash ou luz, não interessa, a iluminar o fundo, e outro independente a iluminar o sujeito. Porque assim podem mudar as configurações de uns e de outros e não têm influência um com o outro. Estão a ver? Depois, têm que saber que no flash, portanto, nós fizemos depois aqui também flash e luz contínua, a diferença de um e do outro, normalmente a luz contínua tem um bocadinho menos potência, depende da luz contínua, mas normalmente tem um bocadinho menos potência com o flash. E já sabem que a velocidade do obturador tem influência sobre a luz contínua, mas não tem influência na exposição do flash. Está bem? Por isso é que eu posso pôr umas velocidades grandes, elimino a luz contínua que está aqui a iluminar-me aqui hoje, por exemplo, aqui as câmaras, tem aqui uma luz que está a iluminar, mas quando eu estou a utilizar flash consigo eliminar a luz ambiente toda. E então só o que entra na iluminação do objeto, estou a fotografar, é só a luz do flash. Está bem? Portanto, já sabem, a luz contínua, as três grandezas que nós vimos na fotografia têm influência, a abertura, a ISO e a velocidade. No flash tem duas menos a velocidade. A velocidade não tem influência na exposição do flash. Está bem? Ora, deixa-me cá ver o que é que diz aqui. Quando é que é a próxima aula? Terça? Sim, possivelmente terça-feira faço um novo direto. Depende se... À partida, sim. À partida, sim. Um abraço, Francisco. Pessoal que tenha mais dúvidas, ainda posso esperar aqui mais um bocadinho. Vejam se querem perguntar alguma coisa de fotografia, de edição, qualquer coisa, antes de terminarmos. Agradecia que espalhassem a palavra para a malta começar a vir aqui assistir. É sei que isto, a malta de fotografia, é um bocado difícil virem assistir às vezes as coisas. Mas pronto. Não tenho mais perguntas. Um abraço, até à próxima. Obrigado, eu. Mas sim, se a coisa continuar a render, não é? Para já estamos em quarentena, não tenho assim muita coisa para fazer, é de continuar a fazer os diretos. Depois, mais tarde, quando as coisas ficarem normais, já tenho serviço depois no estúdio, penso eu, agora não tenho serviço nenhum,
foi tudo anulado. Já se calhar o horário será outro, se calhar se fizer os diretos já será depois de jantar. E se a coisa também render um bocadinho para o meu lado, porque se vir que a malta não colabora, ou não fala no chat, ou não sei o quê, depois também começo-me a desentusiasmar um bocado com isto. Mas já à partida, pronto, é para continuar. Pedro, espera um pouco, espero. Diz. Se tiveres aí alguma dúvida, diz. O Calico é o Mário, né? Salve o Mário. Mas diz, Mário, tens aí alguma questão? Coitado do bichinho, ficou ali dentro da casinha, não sai da casinha. Nós, por exemplo, com 10 modelos, em vez de termos estas cartolinas, temos uns painéis grandes preto ao lado delas, tá? Para fazer a mesma coisa. Tá bem? Portanto, tudo o que se aplica aqui em objetos aplica-se também em modelos, em pessoas, é tudo normal. Luz é luz. É como eu digo sempre. Fotografar no exterior não é diferente de fotografar no estúdio. Não é assim tão diferente. Só que temos é a luz do sol. Em vez de termos a luz de um flash, é a luz do sol. Essa luz de sol não conseguimos é baixar a potência, não é? Estou aqui a resolver um assunto que acho que vai ser útil. Ok. Depois já me dizes. Chama o teu cão que ele arruma tudo. Meu cão, eu tenho que ter a porta ali fechada, senão ele já estava aqui a ladrar. É terrível. Qualquer dia tentamos tirar fotografias ao cão. Mas o meu é muito difícil. O gajo não está quieto um minuto. O gajo não está quieto, anda para aqui de um lado para o outro. Ontem andava um bocado à rasca das costas, que ele é um salsicha, então a parte das costas é um bocadinho mais complicada para eles, porque eles são muito compridos. Deve ter dado um jeito às costas, andava aí muito devagarinho. Mas agora já anda aí todo contente outra vez. O meu também não para. Pois é isso. Opa, primeiro que um gajo faça este atão, está sempre a ladrar. A sorte é que às tantas ele está ali atrás à minha espera. Às vezes quando vou à casa de banho ou assim, ele fica deitado, eu fecho a porta, ele fica deitado ali mesmo encostado à porta. Às tantas ele até está ali. Ah, João, vais bom fim de semana, dentro do possível para todos. Obrigado, Pedro. Epá, obrigado, eu, João. Já sabes, epá, se estás a gostar das lives, passa a palavra para a malta vir. Até porque quanto mais malta tiver aqui, mais a gente interage uns com os outros. Às vezes um lembra-se de uma pergunta, outro lembra-se de outra. E a gente vamos falando aqui um bocadinho de fotografia, principalmente agora que temos pouco ou nada para fazer. No meu caso, então, tenho tudo cancelado. Não tenho nada mesmo para fazer. É, basicamente é preparar estas lives. Portanto, agora vou até terminar esta live, vou já começar a pensar o que é que vamos fazer para a próxima. Se calhar na próxima terça-feira será uma cena de perguntas e respostas novamente sobre fotografia e ou edição. Mas pronto, não tenho assim muito a fazer. Ando aqui a tentar também tirar fotografias a coisas, a objetos. O meu filho dá cabo de mim porque vou sempre roubar um brinquedo a ele. Mas pronto, isto é bom para a gente praticar porque é o que eu digo, luz é luz. Ser um objeto, ser uma pessoa, luz é luz, pronto, funciona da mesma maneira sempre. Ser luz contínua, luz de flash, é igual. Espera mais um minuto, por favor, está bem? Eu espero, não tenho problema nenhum. Não tenho problema nenhum. Já me diz o que é que queres. Mas é engraçado, quanto mais gente tivermos aqui, também mais o canal vai crescendo. Quando ele chegar às 1000 subscrições, é importante desbloquear algumas opções. Também há o super chat, que a malta quando faz perguntas aí no chat aparece logo em grande. Existem os membros, que dá para fazer outras coisas, apoiam também, serve também para apoiar o canal, e é bastante mais engraçado. Hoje infelizmente não apareceu aqui onde é que está? Aqui deste lado não apareceu o coronavírus. Oi! Quem é que está aqui? O Mário Martinho, 5€ de 2 a 5 euros, muito obrigado, Mário. Se vocês me pararem, cá está o gajo, o coronavírus. Estão a ver aqui o coronavírus? Vai andando até chegar aqui à rapariga. A gente não quer que ele chegue ali à rapariga. Quando há uma nova subscrição, ele volta outra vez para trás. A Ruth hoje tinha um compromisso e não consegui estar aqui. Manda beijinhos. Há um beijinhos também para ela, não tem problema nenhum. Ela depois, se quiser, pode ver o vídeo, que o vídeo fica gravado. Mas Mário, obrigadíssimo, já estou a perceber porque querias que eu esperasse um bocadinho. Mas estas doações até podem não ser em direto. Aqui em direto é mais engraçado porque aparece o nome e aparece aqui a pessoa que fez a doação, e depois eu fiz aqui esta coisa engraçada do coronavírus. Portanto, o coronavírus está a chegar até à rapariga. Quando houver nova subscrição,
Ele volta outra vez para trás e não chega a ela. Portanto, a ideia é estarmos a dar doações e não chegar a ela. Mas muito obrigado mais uma vez. Opa, sim, pois. É o que eu digo, também eu vou fazendo estes vídeos, se fica a malta participa e também faz algumas doações, também para o tempo que eu estou aqui com vocês. Vou continuar a fazer, mesmo quando o estúdio abrir, o horário possivelmente será outro, se calhar será depois de jantar, porque na altura que o estúdio está aberto eu estarei lá no estúdio. Mas se a malta aderir e vier chegar mais gente, nós falarmos aqui uns com os outros, vou sempre fazendo os diretos, que eu também gosto de fazer os diretos, que é uma coisa muito engraçada. Portanto, temos logo uma interação logo momentânea. Obrigado, Mário, mais uma vez. Pensei que não funcionasse fora. Não funciona, está lá sempre o link. Em todos os vídeos que vais lá, está lá um link. Até no meu canal tem lá um íconezinho ao canto onde está o tab, também está lá. Portanto, podes fazer em qualquer altura, não tem problema nenhum. A rapariga que vista um casaco para se proteger mais. Vocês ainda não chegaram ainda a ver quando o coronavírus chegar aqui. Ainda não chegaram a ver. Ela transforma-se em zombie. Mas a ideia é o corona não chegar ali, portanto tenho que fazer mais uma subscrição para ele voltar outra vez para trás, para ali. Eu tenho a câmara ao contrário, estou-me sempre a enganar. Além de lavar as mãos, claro. Lavar as mãos está aqui em baixo. É, isto há algumas brincadeiras que eu faço também para a malta se animar um bocadinho. Os subscritores também aparecem aqui um sinal a dizer que subscrevam, que subscreveram. E por fora. Só às vezes não aparece aqui os alarmes, porque, como eu disse no direto passado, o YouTube tem aquele sistema de podem colocar como é que é que eles chamam aquilo como anónimo. E aí quando têm a vossa conta como anónima, há lá uma opção lá no YouTube para porem a conta como anónima, e então depois não aparece aqui o alarme. Eu acho que essa parte do anónimo, quando fazem a primeira. Quando criam o canal, eu tenho a impressão de estar sempre anónimo. Não sei se ainda está assim, mas antigamente era assim. Portanto, a pessoa tinha que ir lá a essa opção e desligar como anónimo, que é para aparecer depois aqui os alarmes. Mas pronto, Mário, muito obrigadíssimo pela doação. Agradeço imenso. Que assim esses valores vão depois reverter aqui para o canal. Mas vocês não sei se repararam já hoje, já tem aqui uma iluminação um bocadinho diferente. Já tenho aqui dois painéis de iluminação, portanto vou tentar evoluir a coisa e com as doações ajudam para essa evolução do canal. Vocês até, não sei se repararam, já tenho aqui uma. Vocês virem aqui a minha mão está a fazer sombra, tenho aqui uma iluminação já por trás de mim. Estão a ver até que aparece aqui esta luz aqui e já tenho aqui outra de frente. Portanto, estou a tentar evoluir o canal para vocês verem as coisas cada vez melhor. E essas doações também servem para isso. Uma das próximas coisas que eu queria fazer é tentar arranjar uma nova câmara para ficar com duas câmaras, uma por exemplo para verem-me a mim e outra para verem ali o setup ao mesmo tempo, e eu mudava de câmara de uma para a outra. Mas pronto, vai com o tempo, a coisa vai com o tempo, não tem problema nenhum. Bom, não sei se tem mais questões. Pá, passem a palavra, é o que eu peço também para a malta assistir, malta que vocês acham que têm interesse, que estão agora a começar também na fotografia. Ou queiram, por exemplo, há muita malta que tira fotografias com luz ambiente, né? Ou luz contínua. Às vezes nunca tiraram fotografias com flash. Também podem chamar essa malta para a gente falar mais um bocadinho de flash se for preciso. Eu vou tentar me lembrar de coisas. Já sabem, se quiserem algumas perguntas que sejam assim um bocadinho mais elaboradas, mandem-me antes do direct, porque assim dá tempo de eu preparar para vos mostrar algumas imagens de exemplos. Ou então, depois fazem as perguntas no próprio direto. Se calhar na terça-feira fazemos um então de perguntas e respostas, como da outra vez. Portanto, se tiverem perguntas, mandem-me para o meu Facebook, para o meu e-mail, ou podem as guardar aqui para o direto, que eu depois na terça-feira iremos responder a isso tudo. Cuidem-se, fiquem bem. Até à próxima, Ana. Muito obrigado. Mário, nada a agradecer. Vou jantar. Boa noite a todos mais uma vez e obrigado. Até à próxima live. Pronto, a próxima live a partir de será na próxima terça-feira. Já sabem, se tiverem questões, mandem-me as questões antes para eu conseguir. Se forem questões mais complicadas, às vezes a malta tem-me feito algumas perguntas que depois tenho necessidade de vos mostrar imagens e falar um bocadinho sobre essas imagens. Mas se tiverem essas questões um bocadinho mais elaboradas que queiram ver, mandem-me o meu Facebook, o meu Instagram, o meu e-mail, o que quiserem, para eu tentar, pelo menos, organizar as coisas. Também depois podem mandar as perguntas diretamente no, no, na live, não tem qualquer problema nenhum.
Então vá, pessoal, estamos quase na hora, já estamos aqui há quase 2 horas. Parece que não, já estamos quase aqui há 2 horas. Está na hora da malta ir jantar, está bem? E nós então vemos na próxima terça-feira. E já sabem, lavem bem as mãozinhas, cuidado quando saem de casa e deixem-se estar também em casa, está bem? Pelo menos nesta altura que é um bocadinho complicada para todos nós. Vá, pessoal, um abraço e vemos na próxima terça-feira. Vá, fiquem bem.